10 benefícios do gengibre para a saúde. 1. Melhora a digestão. O gengibre ajuda a acelerar o processo de digestão e a esvaziar o estômago mais rapidamente. Alguém com problemas digestivos, como indigestão, úlceras ou constipação, pode encontrar alívio adicionando-o à sua dieta regular. Estudos mostraram que aqueles que consomem gengibre digerem 2 vezes mais rápido do que aqueles que não o fazem. O gengibre aumenta o movimento no trato digestivo e promove enzimas saudáveis que ajudam a quebrar os alimentos que ingerimos. 2. Aumenta a imunidade. Gingerol, o composto bioativo encontrado no gengibre cru, aumenta a imunidade com suas propriedades antimicrobianas e antifúngicas. O gengibre também contém antioxidantes e propriedades anti-inflamatórias. A combinação dessas propriedades tem muitos benefícios. Esses benefícios para a saúde e efeitos colaterais do gengibre melhoram a tosse, baixam a febre, combatem infecções, aliviam dores de cabeça e aliviam outros sintomas associados a resfriados comuns e gripes. 3. Alivia os sintomas da TPM. A dor menstrual é um sintoma comum durante o ciclo de uma mulher, mas incorporar o gengibre pode torná-lo mais gerenciável. O uso de gengibre durante os 3 primeiros dias do ciclo menstrual ajuda no alívio da dor e as propriedades anti-inflamatórias aliviam o inchaço comum na TPM. 4. Alivia náuseas e dor de estômago. Um dos efeitos colaterais de saúde mais conhecidos do gengibre é a sua capacidade de aliviar a náusea. Seja por enjoo, enxaqueca ou problemas estomacais em geral, o gengibre ajuda a acalmar dores de estômago, pois tem propriedades anti-inflamatórias, melhor capacidade de resposta digestiva e hormônios que regulam a pressão sanguínea para acalmar o corpo. 5. Previne alguns tipos de câncer. Estudos sobre o gengibre mostraram que um dos benefícios do gingerol é prevenir alguns tipos de câncer. Embora não seja uma cura para tudo, suas propriedades antioxidantes e anti-inflamatórias ajudam a proteger seu corpo. O gengibre também é uma opção segura para reduzir os sintomas de náusea e dor frequentemente associados ao tratamento do câncer. Quando você está passando por quimioterapia, adicionar gengibre à sua dieta ajuda a combater os efeitos colaterais do tratamento, como náusea ou tontura. 6. Reduz a dor. O gengibre é um analgésico natural. Isso o torna um excelente substituto para analgésicos de venda livre. O gingerol atua como um anti-inflamatório e trabalha para eliminar compostos no corpo que resultam em dor. As propriedades anti-inflamatórias do gengibre reduzem a dor associada à artrite e aumentam a mobilidade das articulações. Para os que sofrem de artrite, são frequentemente prescritos medicamentos anti-inflamatórios para diminuir seus sintomas, mas o gengibre funciona como uma alternativa natural. 7. Cuida da pele. O gengibre melhora a saúde da sua pele com antioxidantes, aumento da circulação sanguínea e propriedades antissépticas. Os antioxidantes protegem a pele dos raios UV e retardam a degradação do colágeno, tornando a pele mais jovem e firme. As propriedades antissépticas melhoram os sintomas da acne e, com o gengibre cru, você pode ajudar nas cicatrizes causadas pela acne. As propriedades anti-inflamatórias do gengibre também ajudam a curar a pele irritada. 8. Auxilia na perda de peso. Alguns estudos mostraram que consumir gengibre ajuda na perda de peso. Ele controla os níveis de insulina, aumenta o metabolismo e ajuda na recuperação do treino. O gengibre ajuda na perda de peso, dando um impulso ao seu metabolismo e criando uma sensação de saciedade para evitar excessos. Não é uma solução para tudo, mas quando incorporado a outros esforços de perda de peso, pode complementar seus resultados. 9. Previne doenças cardiovasculares. O gengibre também funciona como um anticoagulante, o que é benéfico na prevenção de problemas cardiovasculares. Os anticoagulantes reduzem o risco de coágulos sanguíneos, o que diminui o risco de ataques cardíacos ou derrames. Outra maneira pela qual o gengibre previne doenças cardíacas é diminuindo a pressão sanguínea e o colesterol. O acúmulo de colesterol pode entupir as artérias e aumentar o risco de problemas cardíacos. O gengibre também melhora a circulação e reduz o açúcar no sangue, o que ajuda o coração a manter o desempenho máximo. 10. Melhora a função cerebral. A inflamação crônica afeta seu cérebro ao longo do tempo e pode causar seu declínio. Isso pode resultar em condições cognitivas, problemas de saúde mental ou doenças de Alzheimer. O gengibre reduz a inflamação e protege o cérebro dos radicais livres devido aos seus poderosos antioxidantes. Também melhora a função da memória, aumentando os neurotransmissores em nosso cérebro responsáveis pela memória, foco e tempo de reação. O gengibre ainda libera dopamina e serotonina para ajudar a combater doenças mentais como depressão e ansiedade. Se você assistiu até aqui, deixe o seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho.
E se você deseja ter uma vida mais saudável, leia a descrição do vídeo.